E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Marcos aqui do canal Sítio dos Sonhos e hoje eu vim com mais uma novidade para vocês que a gente faz aqui no sítio, que é uma forma de a gente melhorar na renda familiar aqui no sítio. Todos sabem que quem mora em sítio é muito difícil. Aqui no, na cidade onde eu moro, em Itapiraí, já temos várias coisas. É uma cidade pequena, uma cidade de 5 mil habitantes apenas. Então a gente tem que se virar nos 30 aqui. Uma hora planta, uma hora roça. A gente vai inventando moda aqui. E essa forma aqui foi uma das formas que nós encontramos para poder nos ajudar aqui nas nossas despesas. A gente sempre via isso pela internet, eu sempre olhei pela internet e a gente tinha vontade de fazer. Eu estou falando aqui com vocês que eu tirei a máscara, então eu cobri aqui o produto agora. Mas depois que eu for mostrar para vocês, eu vou colocar a máscara, daí eu vou descobrir. E senão é perigoso, né? A gente está falando, não é muito bom. Mas é uma coisa assim, pessoal, que tem trazido resultado para nós. Estamos começando, faz aproximadamente coisa de uns 40 dias que nós estamos trabalhando com esse produto. E eu acredito que se você tiver aí também com necessidade de aumentar sua renda familiar, ou tanto faz, né? Se você quiser viver só disso, também dá. Porque nós estamos vendendo aqui, eu estou fazendo, eu aqui, minha esposa, meu filho, nós estamos trabalhando, a gente faz aqui, não ocupa muito tempo. É lógico que tudo dá trabalho, tá? Mas é uma coisa que muitas pessoas já fazem, mas eu não acreditava. Mas realmente é promissor e dá para fazer um dinheirinho sim. Se você quiser sobreviver disso, eu acredito que dê também. Tá bom, pessoal? Eu vou colocar a máscara agora aqui para poder mostrar para vocês. Eu vou tirar aqui o pano, tá? Vou mostrar para vocês agora aqui como é que eu faço. Tem dois produtos aqui. Eu trabalho com a banana chips, tá? Ela é cortada assim em rodelinha. Tem quem faça ela de compridinho, tem de várias formas. Nós optamos aqui em trabalhar com ela desse jeito aqui. Hoje eu vou mostrar para vocês isso aqui, como que a gente está trabalhando, tá? Mas depois eu vou gravar um vídeo mostrando o passo a passo de como a gente faz aqui no sítio. Depois eu vou mostrar para vocês a banana, ela toda embalada, que eu faço, eu embalo ela em pacotinhos de 50 gramas, coloco em cartelas e levo para alguns mercados, nos comércios aqui da região, que já estão trabalhando com nós aqui, tá bom? Uma novidade aqui, pessoal, é essa aqui, ó. Também não existe no mercado, não tem. Vocês aí devem estar vendo aqui, ó. É a banana palha, tá? Aqui, ó, eu tô de luva, pessoal. Eu estava trabalhando até agora, tô de luva, tá? Eu vou pegar aqui para vocês verem, que ela é bem, ó, tá? Essa aqui é a banana chips. Estamos preparando aqui, para daqui a pouquinho a gente começar a embalar isso aqui e levar para os comércios. Isso aqui acabou de sair de lá da onde a gente faz o trabalho. A gente vai embalar hoje e ainda vai levar hoje ainda. E essa aqui é a palha, banana palha. Tá? Nós estamos colocando ela no mercado agora, está tendo uma boa saída. E eu acredito que se você fizer aí na sua casa, não precisa de muito espaço. Banana tem em tudo quanto é lugar. Você consegue comprar na quitanda, no sítio, na chácara. Às vezes até no seu próprio terreno aí deve ter banana. Então, é muito fácil de fazer. Logo, logo, pessoal, eu vou voltar aqui com o passo a passo para vocês. Mas para isso, vocês têm que deixar aí bastante like. Deixa nos comentários, eu quero ver. Deixa aí nos comentários, porque se vocês quiserem, aí sim eu vou fazer esse passo a passo da banana para vocês ganharem um dinheirinho aí também na casa de vocês. Legal? Daqui a pouco eu vou voltar para mostrar para vocês, já toda embaladinha, para não ficar muito grande o vídeo, tá bom, pessoal? Até daqui a pouco. Forte abraço a todos aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Não perca essa oportunidade aí que nós estamos oferecendo para você aprender aqui o passo a passo de como fazer essa banana, beleza? Deixa o seu joinha, deixa o seu like aí, ative o sininho para vocês receberem as notificações, para vocês não perderem nenhum vídeo. E temos muitas outras novidades que vai aparecendo e a gente vai mostrando aqui para vocês. Beleza?
Até daqui a pouquinho, pessoal. É isso aí, pessoal. Estamos de volta aí. Já embalamos tudinho. Acho que nós preparamos hoje, ó. As embalagens são essas aqui, ó. Olha como é que fica bonitinho. Essa aqui é a banana chips. E aqui é a banana palha. Tá tudo com uma embalagem de 50 gramas. A gente vai agora cartelar. Vou colocar nas cartelas. E daqui a pouquinho eu volto mostrar pra vocês aí como que tá ficando na cartela. Se estiverem gostando aí, pessoal, deixa o like aí. Deixa o like, compartilha, comenta aí. Deixa, se você quiser aprender aí o passo a passo, como faz, deixa aí o seu joinha, vai lá nos comentários e coloca eu quero. Eu quero, porque quanto mais pessoas quiserem, daí a gente vai preparar um vídeo aqui para mostrar o passo a passo de como é feito a banana chips e a banana palha. Tranquilo? Até daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês aí como vai ficar nas cartelas. Até já! É isso aí, pessoal. Já terminamos aqui de cartelar as bananas, e as banana palha e a banana chips. Fizemos aqui as cartelinhas. Cada cartelinha dessa daqui eu coloco 10 unidades, que é a banana chips. E nessa outra aqui, que é a banana palha, eu coloco 6 unidades. Vai de gosto de cada um, você poderia colocar 10 aqui também, não tem problema nenhum. O valor é igual. O mesmo valor da banana chips é o valor da banana palha. Não tem problema nenhum. Agora, você quer saber quanto que eu vendo cada embalagem dessa daqui? Cada cartela dessa? Então você deixa, se você quer saber, deixa aí nos comentários. Eu quero. Por quê? Eu vou gravar um vídeo passo a passo, desde quando a gente pega a banana lá no fornecedor, até chegar aqui e nesse ponto aqui de venda. Aí eu vou falar para vocês o valor que vocês podem vender. Mas garanto para você que você consegue fazer um bom salário com venda de banana, banana palha e banana chips. Pode ter certeza disso, pessoal. O salarinho é bom. Vale a pena você fazer, tá bom? Nós aqui no sítio, nós temos outros afazeres, então nós não nos dedicamos totalmente à venda de banana. Mas pretendo, para o futuro, me dedicar só na venda de banana. Porque é um trabalho que é trabalhoso, na verdade, mas é promissor. A gente tem feito aqui uma quantidade ainda razoável, mas eu acredito que a gente vai crescer. E é até bom, porque se você aprender aqui com a gente, você vai vendo o nosso desenvolvimento, e conforme a gente for crescendo aqui, vocês vão vendo e vão fazendo aí também. Beleza, pessoal? Você que não é inscrito, se inscreve aí no canal para não perder o passo a passo da banana chips e da banana palha, que a gente vai estar fazendo aqui o próximo vídeo. Tranquilo, pessoal? Deixa o seu like, compartilha com os amigos e não se esqueça de deixar lá nos comentários eu quero, que é para o YouTube entender que o vídeo está sendo, se vocês estão gostando do vídeo, e ele vai divulgar para mais pessoas. E com isso, a gente vai conseguir uma boa visualização. Beleza? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Fica com Deus. Até mais. Tchau.